viu, pela compreensão. Eu não vou usar o tempo todo do Partido dos Trabalhadores, mas é preciso, neste momento em que terminamos o ano, de deixar também algum balanço crítico do que aconteceu no país e também no parlamento durante esse período. Nós não concordamos que temos um saldo positivo. Não, pelo contrário. O saldo é extremamente negativo para o país. Um governo, em primeiro lugar, obscurantista, que quis colocar pautas que foram barradas muitas vezes pela força da própria população, do movimento social e, por vezes, até do Congresso Nacional, do STF. Pautas autoritárias foram postas pelo presidente da República durante um longo período. Os filhos chegaram a dizer que com um cabo e dois soldados fecharia o Supremo. O presidente se lançou contra o Congresso Nacional. Foram períodos terríveis que o próprio Supremo Tribunal Federal teve que agir e impedir que esses atos autoritários continuassem. Até pretensos jornalistas estão presos por fazerem com que o ódio fosse destilado no país em favor de um regime autoritário e da desobediência em relação ao sistema democrático. Pautas obscurantistas foram enormes, inúmeras. Agora o presidente insiste, ele prefere a cloroquina do que a vacina e fica insuflando o nosso povo a não tomar os cuidados necessários com a vacina. E a gente vê que no mundo inteiro se avança para combater a pandemia com este instrumento legítimo que é a vacina, que é o único instrumento que pode nos trazer a tranquilidade. Já foram vacinados quase 1,5 milhão de pessoas pelo mundo e, evidentemente, tem sido um sucesso. Nenhum caso de morte, nenhum caso grave em relação à vacina. Mas os negacionistas, incluindo aí o presidente, insistem em fazer com que a pandemia prevaleça e, neste aspecto, o que causa e o que causou foram a morte de milhares e milhares, centenas de milhares de pessoas. Portanto, não temos a comemorar também no que diz respeito à pandemia que assolou o mundo e que no Brasil foi uma verdadeira tragédia. Do ponto de vista econômico, por que não dividir renda no Brasil? Argentina e Bolívia acabam de aprovar leis que vão permitir que as grandes fortunas sejam taxadas, mas no Brasil só se pensa em taxar o pequeno, e o governo vem de novo falar em reforma administrativa para tirar direito do servidor público, em nova reforma trabalhista, como aquela carteira verde e amarela, que era a carteira da escravidão, que felizmente na Câmara e no Senado nós conseguimos barrar, reforma da Previdência para tirar direito dos idosos, como se o que tivesse que ser feito era de novo pedir sacrifício ao povo brasileiro. E agora, num período dramático, onde 36% das pessoas não têm outra renda, a não ser a renda emergencial, o governo simplesmente diz que não teremos nada a partir de janeiro. Como ficará o povo brasileiro? Já se fala, a partir de janeiro, num aumento de desemprego, que hoje está em 14 milhões de pessoas, para 20 milhões. O que tem o governo a comemorar? A tragédia do país, a tragédia do povo, até mesmo os índices inflacionários aumentam. Senhor presidente, como eu disse que não iria usar o tempo todo, teria muito ainda para dizer da situação dramática deste país. Mas uma coisa é certa, o nosso parlamento precisa, a partir do ano que vem, ter pautas que sejam positivas para o povo. Nós não podemos, presidente, olhar apenas o desejo do mercado, dos banqueiros, dos grandes capitalistas. É preciso olhar o que passa o povo brasileiro. Durante a campanha eleitoral, nós não podemos sair muito. Mas quem fez campanha viu que o índice de miséria aumenta, que a situação do nosso povo vem piorando, no campo e na cidade. Programas da agricultura familiar são desfeitos pelo governo. Aliás, Bolsonaro disse que veio para desconstruir, e é impressionante como ele desconstruiu muitas coisas e tentou desconstruir outras. Felizmente, existiram reações. A reação principal veio das escolas, das universidades, das escolas públicas, e talvez seja por isso que Bolsonaro tenha tanto ódio da escola pública brasileira, não tenha se comprometido com o Fundeb, e tomara que ele não tenha coragem de vetar o Fundeb depois da vitória maravilhosa que a sociedade teve ao aprovar dinheiro público para a escola pública. Com certeza, Bolsonaro deve estar pensando em maldades,
assim como pensou em privatizar o SUS em plena pandemia. Então, faço essas denúncias aqui para dizer que ano que vem nós precisamos de muito mais luta para poder evitar que essas pautas conservadoras, reacionárias, persistam, que as pautas preconceituosas façam parte do Brasil. O que nós precisamos é de um país com mais solidariedade, união entre as pessoas. O governo Bolsonaro governa na divisão. Ele traz assuntos que dividem o povo para não permitir ao povo enxergar a necessidade da sua unidade, das bandeiras que transformem a vida em situações melhores para o conjunto do povo brasileiro. Então, nós despedimos deste ano com um balanço, infelizmente, negativo do Brasil. É certo que o parlamento muitas vezes agiu para impedir essa pauta do presidente da República. E não fosse o parlamento, com certeza, ou o próprio Supremo, as coisas tinham sido ainda piores. Mas é necessário uma unidade maior nossa ainda para evitar que o obscurantismo, esse ultraliberalismo e o autoritarismo faça parte do programa que o Brasil vai assistir ano que vem com ainda mais dificuldades. Quero desejar a todos vocês um feliz ano novo, um feliz Natal, a todos, toda a Câmara de Deputados, deputados e deputadas, independente dos nossos posicionamentos políticos, mas também ao povo brasileiro, para que a gente possa, unidos, traçar melhores caminhos, fazer com que o Brasil volte a sorrir de novo, que é o que nós precisamos. Faço aqui um parêntese. A Folha de São Paulo, reconhecendo a década em que Lula e Dilma governaram, chamou da década do avanço. A década tem nome. Foram os governos de Lula, de Dilma e governos de esquerda, que buscaram minimamente dividir renda, fazer com que o salário mínimo crescesse, fazer com que a reforma agrária avançasse, que os pobres tivessem acesso ao trabalho, ao emprego, que os negros e negras entrassem nas universidades, que os homossexuais não fossem reprimidos. Tudo isso fez pauta daquela década, que a Folha chama de década, e nós chamamos de governo Lula e governo Dilma. Presidente, termino dizendo de que estou abismado também da entrevista que o hacker deu em relação a como agiram Dallagnol e Moro, exemplificando o que foi o golpe neste país e como que aquelas ações levaram a mudar os rumos do nosso Brasil a partir de mentiras e de falsidades. Hoje é impossível não pensar em realizar uma comissão parlamentar de inquérito para saber qual foi o papel que esses senhores tiveram para atravancar, para paralisar o processo democrático e retroceder no Brasil. Grande abraço, presidente. Muito obrigado pela sua compreensão. Estamos aí firmes na luta. Obrigado, deputado. Está encerrada a votação. Sim, 223, não 217. Senhor presidente.